sou modelo. Até hoje? Até hoje, só que eu não ganho tanto nessa parte, assim. O YouTube, YouTube, Instagram, rende mais? Sim. A nossa... Aqui onde a gente mora é meio fraco, digamos assim, né? Eu teria que ir pra São Paulo se eu quisesse seguir mais com essa carreira. Aqui é um pouco fraco. Mas eu ainda sou modelo e pretendo ser pra sempre, né? Juntando as três coisas, não, o modelo... A ser modelo te ajuda muito como influência. Sim, bastante. Porque daí as lojas... Tem lojas que me contratam só pra fazer foto, né? Que você sabe. Oferecimento. Giassi Supermercados. Pequenos preços. Grandes amigos. Olha, minha convidada de hoje é uma digital influencer, mas por formação não tem nada disso. E ela dá dicas, fala de vida real no YouTube, no Instagram. Eu tenho o prazer de receber ela. Você nasceu em Uruçanga? Não, nasci em Criciúma. Carol Caldas, tudo bem, Carolzinha? Tudo certo, prazer, obrigada receber pelo convite. Que bom lhe receber. Me diga uma coisa, você começou no YouTube quando e por quê? No YouTube Foi primeiro YouTube ou primeiro Instagram? Primeiro YouTube. YouTube? E o Instagram nem existia. Você nem dava bola? Assim, não. Ah, não tinha mesmo ele? Eu acho que não tinha ainda, não lembro quando que foi criado, né? Mas quando eu comecei porque eu segui a Boca Rosa, né? Que tu deve conhecer, bem famosa. E ela fazia tutorial no YouTube de maquiagem e eu comecei a me interessar e fazia por hobby, assim, não de pra maquiagem? Ganhar nada. De também maquiagem? De maquiagem. Comecei. A inspiração era maquiagem. Isso. Daí eu comecei no YouTube, daí eu comecei com um blog também, né? Um site que eu tenho até hoje. Qual é o jargão, vai? Como é que é o seu jargão de começo? Nem tem. Tem sim, você fala tudo. Ah, não. Tá. Como é que você usa agora? Eu falo, olá, meus amores. Olá, meus amores. Assim. Esse é o teu jargão. É. Tá. Só assim que eu começo. Mas antes, assim, foi um ano tentando, olá meninas e meninos, e sabe, e nada dava certo. Daí, olá meus amores, eu gravei. Grudou, e, aí ficou. É, daí depois eu tinha ali o blog e tinha o YouTube, daí muito tempo depois, eu não lembro quando exatamente, mas aí em 2018 pra frente foi quando eu comecei a focar mesmo no Instagram, né? Mas você é formada em química, é isso? E processos gerenciais? Isso. Nada a ver, né? Tudo a ver, né? Imagina. Quando eu saí do ensino médio, eu não tinha muita noção do que eu queria fazer. Não tinha nenhuma noção, aliás. E daí, a única matéria da escola que eu gostava era química. Então, eu pensei você assim, gostava de química? Gostava de química. Então, eu pensei, vamos nessa parte. Você é a primeira pessoa que eu conheço que gosta de química, tirando os professores. Não, eu adorava. E daí, só que na prática, né? Na escola, ali, fazendo curso, era tudo mil maravilhas. Mas na prática, não era o que eu esperava. Aí foi onde eu pulei para processos gerenciais, meio que querendo uma administração. Mas você acabou química ou não? Chegou Acabei, a terminar? Sim. E trabalhou na área ou não? Trabalhei só no estágio mesmo, depois eu não quis e mais. E aí você viu que aquilo não era para você? Não, daí eu vi que não... Você foi trabalhar com o quê? Meu estágio foi no processo de anodização da ESAF. Eu cuidava da anodização ali do metal ali que eles fabricavam e tudo mais. Ali da janela, tá, sabe? Sim. Esqueci o nome ali. Aí eu... Das estruturas ali da ESAF, da EBRAP, né? Ali, né? Isso. Tá. Aí eu trabalhava no processo... Gera Fornasa, esse? Esse mesmo. Grande, Gera. Trabalhava no processo de anodização e daí depois eu vi que não... Assim, pode ter várias outras áreas em química que eu podia estar cursando, mas eu sempre queria, assim, pender para o lado da maquiagem, fazer cosmético, coisa assim. E daí aqui a gente não tem muita área para isso, daí eu decidi desistir. Fiz o processo de gerenciais, também não gostei. Você fez a faculdade toda? Fiz. O processo de gerenciais é tecnólogo, né? Isso. Ele é mais curto. Não, química é técnico também. Ah, era técnico e daí você fez tecnólogo? Isso. Ou seja, resumindo, você estudou 4 anos, 5 anos também, nos dois? 5 anos, isso. Quer dizer, mais ou menos. Como se fosse uma graduação que a gente conhece. Mas e processos gerenciais não deu certo, não quis? Na verdade, processos gerenciais é porque como é um ensino à distância, não é bem valorizado, né, no currículo. Então, eu não achei nada na área que me satisfizesse. Aí foi quando o meu pai abriu uma empresa e eu comecei a cuidar da empresa para ele. Que era a empresa dele? Era de vistoria veicular. Aí eu gerenciei a empresa, só que também não era o que eu queria, daí fiquei nessa Você coisa, fazia né? vistoria? Sim. Manjava da parada? Era mais o meu noivo que cuidava da parte da vistoria. Da vistoria não gostava sim. muito, sabe? Daí eu ficava na parte administrativa mesmo. Mas aí não era o que eu queria. Assim, não adianta a gente ficar numa coisa que a gente não gosta, né? Então eu fui buscando outras coisas, mas sempre com o blog ali no segundo plano. Ah, sempre tava rodando o blog, sim, essas dicas, sabe? Desde de 2014 ou 2016. Mas você teve um blog normal? Blog? Tenho um blog ainda. Você tem até hoje um blog? Tenho. Não escrevo muito porque caiu, né? Caiu super de... 1000 visualizações diárias, tipo, tem 22 visualizações diárias. É que é preguiça, né? Poxa, você faz um post muito... É, mas você faz o YouTube, demora, né? Um vídeo. Ah, não demora é algo muito simples, mais. Né? Demora bastante. São cerca de
uma hora gravando, umas duas editando, por aí. Para cada vídeo? Para cada vídeo. De quanto tempo o vídeo? Até uns 10 minutos. De 4 a 10 minutos. Uma hora mais duas. E o pessoal acha que é só botar o celular, gravar e tá tudo que pronto. Tá ali prontinho para eles assistirem, mas não é bem assim, é bem difícil. Desenvoltura. Você demorou muito tempo para ficar mais solta? Assim, pessoalmente, vamos supor que eu estivesse fazendo essa entrevista no ano retrasado, eu ia estar totalmente travada. Mesmo que eu tenha desenvoltura nos meus vídeos, eu não tinha pessoalmente com as pessoas. Eu ainda assim, ó, quando eu vou falar com um cliente novo, eu ainda sou um pouco travada. Eu tenho a farmácia parceira ali, que é, nossa, minha parceiraça, Farmagnus, que quando eu comecei, eu entrava lá, fazia os meus videozinhos, e daí o pessoal ficava lá do lado do balcão, oi, bom dia, boa tarde. Hoje a gente criou um vínculo tão grande, por eu ser tão falador assim, que eu tô lá, tô tomando café na sexta-feira com elas e tá tudo certo. Agora a gente virou como se fosse uma família, né? Batendo papo e batendo papo. Mas até que eu chegue nesse nível, demora um pouquinho, porque eu preciso gerar uma confiança da pessoa comigo, sabe? Mas em questão de desenvoltura, eu sempre, desde pequenininha, meu pai tem vídeo meu ali que eu sempre fui assim e sempre queria ser modelo e essas coisas, sempre falando pra câmera. Mas você viu a carreira de modelo ou não? Eu sou modelo. Até hoje? Até hoje, só que eu não ganho tanto nessa parte, assim. O YouTube, aqui na nossa... YouTube, Instagram, rende mais? Sim. Na nossa... Aqui onde a gente mora é meio fraco, digamos assim, né? Eu teria que ir pra São Paulo se eu quisesse seguir mais com essa carreira. Aqui é um pouco fraco. Mas eu ainda sou modelo e pretendo ser pra sempre, né? Juntando as três coisas, não, o modelo... A ser modelo te ajuda muito como influência. Sim, bastante, porque daí as lojas, tem lojas que me contratam só pra fazer foto, né? Que você sabe como fazer, essa é a diferença, né? Não é só ali fazer propaganda, muitas delas me escolhem só pra mim fazer a foto, não precisam necessariamente fazer propaganda das roupas. Posto uma foto ou outra ali. Mas daí acaba fazendo, né? Você vai se valorizar. Sim, eu sempre, ali no meu Media Kit eu sempre junto as duas coisas, né? Fazer fotos e fazer a propaganda da loja. Quando é que você aprendeu a se vender? Olha, acho que até hoje eu não sei. Não sabe? Eu acho muito difícil. Esse ano começaram as lojas a me procurarem, porque antes era eu que ia atrás. E eu nunca soube ir atrás. Eu nunca soube o que falar, como falar. Como abordar a primeira abordagem? É, a primeira abordagem. O que eu digo? Tipo assim, eu sou uma ótima influenciadora. Pronto. Não sei dizer assim, explicar e como que é meu trabalho. Então, eu sempre explico em vídeos e fotos ali no Instagram, mais ou menos como funciona, e daí as lojas procuram de acordo com aquilo ali. Mas eu não tô falando basicamente nos vídeos. É videozinho assim mostrando montagem de fotos. Daí o pessoal abre o olho para aquilo ali. Ah, acho que é mais ou menos isso. Daí me procura e daí a gente começa uma conversa. Qual a diferença essencial do Instagram e do YouTube? No Instagram a gente precisa lutar muito para conseguir um dinheiro. O YouTube a gente tem monetização, né? Então eu posso postar, claro, no meu canal tem conteúdo, mas tem vários canais aí que não gera conteúdo nenhum, só fala um monte de baboseira e ganha rios de dinheiro. Porque no YouTube a gente ganha por monetização. Então, independente do conteúdo, a gente ganha dólar, né? Em dólar. Então... O dólar tá bem agora, tá valendo. Agora tá ótimo. Então, se eu parar hoje de produzir vídeos no YouTube, eu vou continuar ganhando dinheiro o resto da minha vida. Nunca vai acabar. Dos vídeos antigos vai continuar rendendo. E no Instagram já não. O Instagram ainda não monetiza. Parece que o Facebook está começando a monetizar, o Instagram está querendo monetizar o IGTV, mas ainda não é nada certo. Então, ali a gente ganha com publicidade de lojas, né? E aí com parceria mesmo. E daí a gente depende dessas lojas para poder receber. Quanto é que o YouTube paga? Você tem noção? Dá pra, assim, ó, mais ou menos? Ele paga... Cada canal tem acho que é CPM o nome, que é um valor. O meu canal hoje está em 1,47 dólares. Esse valor... é para cada 1.000 visualizações. Então, tem que juntar ali quantidade mensal para te poder saber quanto que tu ganha, né? Mas varia. O meu CPM já foi para 2 dólares, já chegou em 3. Quanto mais a ver com beleza, mais alto. Quanto mais específico for, é isso? Isso. Tipo assim, se é um canal de humor, por exemplo, ganha muito menos. Ah, é? Sim. Por quê? Porque é o estilo? Que tem muitos canais, será? Eu não sei dizer, assim. É uma regra do YouTube, sabe? Quando tem a ver com beleza, moda, essas coisas, esse valor é um pouco mais alto. Será que esse vídeo nosso no YouTube vai render? Tomara, né? Tomara que entre. Tá, qual a grana maior que você já ganhou? Não precisa dizer em valores, assim, mas qual que te mais rendeu? Eu acho que assim, a grana maior foi o primeiro pagamento. Meu primeiro pagamento. Porque para te receber no YouTube tem que juntar 100 dólares, né? Então eu fui um pouco espertinha e mudei lá nas minhas configurações, para eu receber quando eu alcançasse, acho que 180 dólares. E daí demorou muito tempo.
quando juntou esses 180, dei sorte que o dólar estava em alta e daí veio o valor mais cheio. Então, deposita assim. Na conta, é isso? Isso. Daí, na primeira vez, ainda me ferrei, porque eu botei direto na conta da Caixa e daí a Caixa me roubou cento e poucos dólares. Como assim? E daí, cento e poucos dólares? É, porque eles cobram uma taxa, né, para mandar o dinheiro para cá. Então, eu não sabia. Eu não sabia, não tinha noção de nada. Então, acabei me estrepando ali. Mas aí depois eu aprendi. Daí tem o Banco Rendimento, que eles cobram só uma taxa de 20 dólares, independente de quanto eu receber. É só aquela taxa. E o resto entra direto na minha conta no mesmo dia. Quando eu recebi pela Caixa, levou dias, mais dias, até eu receber. E quando foi por esse banco, eles depositam daí na minha conta da Caixa, mas passa por eles toda a transação. E daí eu recebo o dinheirinho limpinho ali, só tirando os 20. Não sabia disso. É bem legal. Vamos falar um pouquinho mais disso na volta, pode ser? Pode ser. Eu tenho o prazer de receber ela, que é youtuber, digital influencer, modelo, química. Tudo um pouco. Tudo um pouco, Carol Caldas aqui. Rapidinho eu já volto. Voltei aqui no Manos Talk Show e você já sabe, comigo Mano Dal Ponte, duas entrevistas sempre inéditas, todas as noites, aqui na RTV. Canal 19.1 para Criciúma e região, estamos também para Tubarão, Laguna, na Unisul TV, canal 4 Tubarão, 26 Laguna e 22 na sua TV a cabo. E se você está em Orleans e quer curtir o Humanos Talk Show, fácil, AM960 Rádio Guarujá. Muito obrigado pela audiência. E no YouTube do Humanos Talk Show, que não tenho tantos seguidores quanto a minha convidada de hoje, a minha entrevistada, mas estou chegando lá. Carol Caldas, qual é o segredo para fazer um vídeo com muitos views? Muitos views é assim, o povo gosta de coisa ruim, digamos assim. Por exemplo, eu faço resenhas de produtos de beleza, né? Quando eu faço um produto que eu tô uma resenha que eu tô reprovando, porque o produto não deu certo, é o vídeo que mais bomba. Quando eu faço um vídeo assim, que eu gostei muito do produto, é o vídeo que menos bomba. Ninguém dá bola, né? O povo gosta assim de... tem que ser uma capa chamativa. Tem que ter uma boa chamada no título do vídeo, aquilo ali é o que vai render bastante visualizações. Nesse contexto de... Você falou de uma capa chamativa. O título tem que ser bom, a capa, o texto. O que influencia mais no YouTube? Eu acho que a capa e o título do vídeo é o que mais influencia. Porque às vezes a pessoa tem interesse de ver aquele vídeo, mas se a capa não chamar atenção, ela não vai clicar, vai deixar para depois e vai esquecer. Então eu acho que principalmente o título, né? Ele tem que ter ali uma base do que tu vai apresentar naquele vídeo, e aquilo ali é o que vai chamar mais atenção. Já errou muito no YouTube? Bastante, ainda erro, né? Ninguém é perfeito, né? Mas já teve vídeo excluído, alguma coisa assim, ou não? Não, não, isso não. Direito autoral, nada disso? Tem que ter cuidado com isso também, né, Carol? Tem que ter cuidado. Eu não uso assim, eu não uso muita música, então não tem esse problema de direito autoral, então eu uso de só... trilha, né, essa história. Não, essas coisas eu não uso, então meus vídeos são bem básicos mesmo, que é o que o povo gosta. Eu até tinha uma introdução. Aí eu fiz alguns vídeos sem a introdução e o pessoal disse que gostou mais, então quanto mais básico... Então vambora, mais limpo, mais rápido. Mais rápido, eles gostam também, mais objetivo, né? Eu vejo muito vídeo de YouTube com receita, né? Sabe, eu adoro, né, ver um vídeo. Uhum. E eu tenho pavor de olhar uma receita que dura 10 minutos. Ah, não. Sabe, assim, tem eu gosto que ser esse aceleradinho, poxa, né? Poxa, eu gosto daqueles caras, a pessoa que já faz ali rapidão ali, tá, já mostra como é que é, porque você já sabe o processo. Sim. Né? Você não quer ficar vendo ela falar e falar e falar, entendeu? Tem que ser rápido, objetivo... eles gostam também que acelera, né? Uma parte que vai demorar muito, dá uma acelerada e tá tudo certo. Aí o pessoal gosta mais mesmo. Demorou muito pra aprender a editar? Que é um processo também complexo. Não demorei, só que assim, até hoje eu não gosto. É uma coisa que se eu pudesse, eu pagava alguém pra fazer. Ainda não pode? Não, ainda não posso. Já orçou? Já, é meio caro. E ainda, assim, demora bastante pra editar. A parte mais demorada é a edição, né? Porque demora pra tu editar, depois demora pra... renderizar o vídeo, daí depois demora pra subir no YouTube, então é todo um processo. Você erra muito quando tá gravando? Para, agora volta, não tanto, é? Assim, eu só erro na dicção, às vezes eu falo muito rápido, então às vezes dou uma travada, tem que retomar. Mas eu tenho sempre roteiro, então normalmente eu não erro nada. Você escreve tudo? Escrevo tudo. E antes você decora? Não, eu vou olhando conforme eu for gravando, não tem como decorar, né? São 3 vídeos por semana. Não tem como eu decorar. Nunca pensou em comprar um TP? TPzinho? Nunca viu? Aquele que fica passando. Isso, aquilo é legal. Tem uns pro celular. Tem uns pra celular, inclusive. Que é bem legal. Nunca pensei nisso. E são baratos, tá? Tem uns bem baratinhos, que é bem legal. Se você tá gravando, às vezes te ajuda bastante. Verdade. A gente usa muito na TV. Aqui não temos, porque o meu programa é tudo improviso, né? Mas o pessoal do jornalismo usa muito. Sim, é verdade.
Já vi isso. Discurso de presidente, pode ver o pessoal discursando, às vezes tem um TP. Até os nem... músicos, né, no show eles têm. Usam TP, às vezes também, que é mais fácil, né? Tá, e no caso do Instagram? O Instagram é um público totalmente diferente do YouTube, né? Sim, não é a mesma... Eu tenho 12 mil, eu tô indo pra 13 mil, né, no YouTube. E desses 13 mil, vamos botar que 2 tá ali no Instagram comigo, não é todos. O que, que o pessoal do Instagram quer? Sim, o Instagram quer... O pessoal do Instagram quer fotos boas, vídeos bons, quer humor, o que é muito difícil, porque no nosso nicho de beleza, de moda, é difícil a gente acrescentar um humor, né? Mas tudo que vai humor, assim, as poucas vezes que eu fiz vídeo de humor no Instagram, bombou muito. É, aqueles videozinhos de TikTok, né, que eu postei, bombou. Mas o povo quer tudo muito fácil. Que assim, dicas rápidas, coisas fáceis, milagres, que eles não vão, né, parar... Milagres também. Que eles não vão parar pra ver lá no YouTube. Tá, você fala muito de cabelo. Falo muito, bastante. Você faz os testes com o seu cabelo? Com o meu cabelo. Ah, coitado, tá... tá chorando aqui já. Todo dia você faz teste ou não? Quase todo dia, assim, sempre que eu lavo... Eu faço teste de produtos novos pra gravar pro YouTube. E já deu muito errado? Já, imagina. Aí é esses vídeos de errado que o pessoal gosta de assistir, né? Aí daí no outro dia você tem que fazer um que dê certo, né? Também não dá pra fazer 2, 3 dias errado. O que é mais complexo no caso da mulher pra cuidar do cabelo? Olha, eu acho que é acertar, né, o tipo de cabelo. Tem muita menina que é ondulada que nem eu e não sabe. Daí não sabe se é lisa, não sabe se é ondulada. Então a mulher acertar o tipo de cabelo que ela tem é o mais difícil. Mas depois que ela acerta e começa a cuidar da forma certa, porque tem mulher que não gosta muito de cuidar, né? Tem mulher que quer as coisas muito práticas, então o cabelo pede um cuidado especial que não dá pra ter muita praticidade. Claro, então, por que as mulheres, no geral, são insatisfeitas com o seu cabelo? As mulheres têm cabelos liso, não querem. Quer ter ondulado. É, por que a mulher é assim? A que tem cacheado... Eu conheço meninas que têm cabelos cacheados maravilhosos. Não quer. E odeiam o cabelo. Então, o meu cabelo era loiro escuro, daí eu queria ser ruiva. Loiro escuro natural? O natural. Tá. E daí eu queria ser ruiva. Daí eu fiquei ruiva, não quero mais ser ruiva. Tô tentando sair do ruivo. Então, mulher, não, nem Deus explica, eu acho. Já fez muita loucura com cor? Não, com cor não. Não tem essa... Só fui ruiva e fiquei loira uma vez só. Loira, bem loira, sabe? Platinada. E não gostei também. Não rolou. Não rolou. Interação com os teus seguidores. Como é que rola isso? Eles pedem? Como é que é? No YouTube é maior a interação do que no Insta. E daí, o pessoal lá no YouTube, é mais fiel no YouTube, né? É, sempre as mesmas pessoas são as primeiras a comentar quando eu solto um vídeo, sabe? E lá eu sempre peço no final do vídeo que dê sugestão, dicas, enfim. E daí sempre o que elas me pedem nos comentários eu trago vídeo relacionado. Então eu sempre tô cumprindo o que elas me pediram, né? Então elas... traz tal produto. Às vezes eu nem quero testar aquele produto, mas como as minhas seguidoras pedem, eu vou lá e faço. Você compra os produtos ou ganha? Alguns eu ganho e alguns eu compro. Tem a marca Embeleze, sempre manda. Agora na quarentena e na pandemia pararam de mandar. Ganho da farmácia, que é parceira. Algumas lojas às vezes mandam também, mas na maioria eu compro. Tem produto muito caro, né? Tem, mas no meu canal eu falo só de produto baratinho. Só de coisa só, bacana? É, baratinho que funciona. Então convida a galera pra curtir o teu canal, como é que é? Me sigam lá. Não, começa com o jargão, né? Então tá. Vai, faz aí. Olá, meus amores, não esqueçam de me seguir lá no YouTube, é youtube.com/carol.k, Caldas com 2 S no final, todas as minhas redes sociais são assim, vocês vão amar, eu posto vídeos de cabelo, de beleza, mas tem de tudo um pouco, eu falo até de celular no meu canal, então vamos lá, que ó, troquei de celular, tem vídeo novo, bombado, quando eu falo do celular, os vídeos bombam, então me sigam lá que vocês vão gostar. Carol com K, obrigado pela presença, Carol. Obrigada também. Obrigado a você que está comigo todas as noites. Olha, gostando mais do YouTube, do Instagram ou não gostando de redes sociais, somos todos humanos. Oferecimento: Giassi Supermercados. Pequenos preços, grandes amigos.